Isso aí, isso é negócio ali, isso aqui é nata, isso aqui é nega prainha, isso aqui é metal vazio, isso aí tá? Isso aí, galera aí, isso aí. बना रहा हूँ इसे क्या खा रहे हैं कैटो खा रहे हैं इसे मुंह फ्लैग बना हुआ है इसे क्या बना हुआ है आज Potrini hanno i figli vieni pesci le dove pesci vieni